Real number nine's challenge inside the penalty box. Feet of Mason Mount. Rolls it past. Alex McCarthy with nonchalant ease. And Chelsea are back on level terms. And that is a good penalty. Danny Ings looks to the sky. He knows he's made a big error. But Mason Mount takes responsibility. Dá para Kostić. O sérvio invade a área, rolou para o meio, chegou escorando Kamada! Japonês atrasa, Yunis invade a área, puxa para o pé direito! Golaço! Gol! É do Frankfurt! O árbitro deixa rolar, Kimmich se levanta. Oh, ele here, can he pull it back for a teammate? Must be! And is! Who else? Lewandowski, right place, right time. Bayern are back in this. Sané with the wing. Tadic, and now Luis Alberto with half a yard. With a firm thump. Might have just caught the release. Luis Alberto, he had Immobile and Correa in support to beat Altero. Clever disguise on the pass from Milinkovic-Savic. Yoshida on the way through. But either way. First save for Michael Langer. They've won it back. Oh. Now Sancho. Disaster for Schalke as Sancho finds the target. It was a gift-wrapped opportunity. And in a derby, you do not say no when you're given that sort of presence. Jadon Sancho opens the scoring with his fifth goal of the season. All of them scored since the turn of the year. But this one, a big one, Stefan. Or a block. Sancho. Haaland. Haaland's volley is beautiful beyond compare. World class. What a super strike from Erling Haaland. This boy has got whatever it is, but he's got it in bucket loads. He has scored for Dortmund so many times. He's played in 43 games and scored 42 goals across all competitions. That is an incredible record. Room on the edge of the box again. This is a dangerous build-up. And a knife-sharp finish from Rafael Guerrero to make it 3-1. 3-0, I beg your pardon. I was just looking here. Bellingham. That's four. And it's Haaland. Natürlich. Of course it's Erling Haaland. Bellingham with an assist. His third of the campaign. Christian Gross sees the writing on the wall. This one's not going to be won. A tap in. People called in the... Toni Kroos levanta, bola para a área, olha a chance, o desvio, gol do Real Madrid! Casemiro! Casemiro! Casemiro abrindo o placar para o time merengue! Para o Real Madrid, 0 para o Valladolid na bola. ESPN, e aqui vem cruzamento. Rochina para pegar o rebote, olha o chute, o desvio e é gol. Gol do Levante, José Luiz Morales. Resultado que agrada de... Vendo atrás do chute, a bola entregou. Gol! Vem o Ceará dentro da área, movimentação pelo meio. Felipe Vizeu! Gol! Do Ceará! Felipe Vizeu, titular hoje.
Torcedores dos canais ESPN e Fox Sports, falamos com imagens ao vivo do Anfield, grande clássico Liverpool e Everton na 25ª rodada do campeonato inglês. O clima é de pressão para cima das duas equipes. O Liverpool ocupa apenas a 6ª posição, precisa vencer para se aproximar da zona de classificação à próxima Liga dos Campeões. O Everton vem logo atrás, é o 7º colocado. Os dois times estão separados por 3 pontos. De novo de correr. Agora para deixar no chão, James Rodrigues. Richarlison tem condição legal, bateu cruzado! Gol! Richarlison! É do Everton! Recebe Sadio Mané. Ameaça encarar a marcação, ele bate com Everton. 1 a 0, gol de Richarlison. Vem a bola cruzada na entrada da área. Os zagueiros de novo por lá. Ela vem direto. James Rodrigues. Entrado. Mohamed Salah, Mané, ele contra o Holgate, deu sobra, lá vem o Firmino, ele bateu, bola desviada, vai embora. Chegou de trás, acompanhando a jogada do Roberto Firmino. Mané, deu uma balançada na perna. Chega do outro lado, o Arnold bate firme. E que paulada e que defesa do Pickford. Brilha o goleiro. Arnold posicionado, também o Robertson, vai o Arnold. Ah. Dinhe despeja a bola perigosa dentro da área, o mergulho do Coleman! E que defesa fez o Alisson! Espalma o goleiro do Liverpool. Puxadinha do Ducorré, ele bate. Vem um chute de longe do Dinhe, essa passou à direita. Já já o segundo tempo. Everton de volta, Liverpool no gramado. Teve... Desde 99 o Everton... Arnold. É um grande clássico, significa demais para as duas equipes. Arnold recebeu, está dentro da área, puxou pé direito, meteu o cruzamento, afasta Holgate. Aí Jones, cruzamento, Mané, conseguiu tocar de cabeça, mas ela estava muito alta. A cabeçada subiu demais, foi por cima do gol e como... Richarlison tentou achar o Calvert-Lewin, cortou de cabeça o Phillips, insiste o Everton, matada no peito, show por dentro, este é Sadio Mané, deu uma puxadinha, passou o Arnold, pediu, recebeu, ele bate cruzado, ela passa na frente do gol, não teve ali um centroavante, deu sobra para o Firmino, toque para dentro da área, por ali o Shaqiri, deixou no Salah, Pickford duas vezes, um monstro, um muro, cresce, cresce de... até o final. Alexander Arnold coloca a bola no meio de dois, deu sobra, Firmino pegou de primeira, mandou torto para longe. Ataque, dispara por dentro, Calvert-Lewin. Alisson no meio do caminho, bateu, Calvert-Lewin foi atrás da... Pênalti marcado! Pênalti marcado no rebote contra o brasileiro Alisson, bate o Sigurdsson! Então é isso, pessoal. Se você ainda não...